E aí, Bruninho? Firme ou não? Correndo hoje? Você saiu de lá? Capaz, mano. Oh, mano, fechando o cruzamento, mano. Pode fechar cruzamento não, tio. Faz isso não, mano. Fechando o cruzamento, tiozão. Roda a vinheta. Tá piscando, irmão? Peraí que eu vou ver. Tá, tio. Então você tá piscando, já sabe, irmão. Tá gravando. Que acontece? Eu vejo mais ou menos a rota que eu vou fazer. Aí tem as 11 horas, né? Aí que são tudo pertinho lá no centro. Aí eu já cato uma que é caminho para me voltar pro restaurante, tipo 11:20, 11:30. Aí dá certinho, eu faço as do centro lá por volta de 11 horas, 11:10, 11:15, né? Aí depois eu venho para cá, faço a de 11:20. Aí já tá pertinho pra mim voltar pro restaurante que fica aqui atrás, ó. Então, quando você faz entrega por rota, é muito melhor, porque você mesmo faz a tua rota ali, mais ou menos o lugar que você vai passar e tal. Entendeu? Aqui nós vamos ter que entrar pra esquerda, a não ser que o cara for fazer entrar na garagem aqui. É, tio, é complicado. Ele fica lá na esquerda, lá, meu. E aí você não ultrapassa pela direita, fica só te segurando. Pior que aqui em frente o restaurante tá tendo feira, cara. Não dá pra você parar próximo ao restaurante. Você tem que parar um pouquinho longe e ir a pé. Esse cara aqui liga 7 em cima da hora. Aí, ó. Nós, parceirão. Aí a gente vai a pé até o restaurante, tiozão. Agora nós vamos lá na Rio de Janeiro, tiozão. Vem comigo aí. Rio de Janeiro e Rua São Paulo. Tudo pertinho, tio. Vou parar a motoquinha ali na... É número 314, sala 9, cara. Onde que é 314? Não tô lembrado onde que é 314. Beleza? Chique? Só na luta? É, tiozão, os motoboy aí de poste de carro, né, nós? Parou um do meu lado aqui e falou: o que que esse cara deve estar falando aí debaixo desse capacete aí, tiozão? Tá conversando celular? Tá falando WhatsApp, tiozão? Tô não. Tô falando com os inscritos do canal do YouTube. Ah, é nóis. Rio de Janeiro 314, mano. Onde que é mesmo? Caramba. Só que aqui em cima. Não é. Acho que é no quarteirão do mototáxi. Olha os motoboy aí, os cachorro louco de pós de casa, tio. Tudo alucinado. Tudo com horário pra cumprir. E esse povo fechando o corredor, tio. Deixa o corredor livre aí, tio. Deixa nós passar, deixa nós passar, tio. Isso, cruza na frente, tio. 314, eu acho que é esse quarteirão aqui. Vou ficar ligeiro, olhando no retrovisor, dando seta, que o bagulho é doido. 314, vamos ver se consegue enxergar um número aqui. Ah, é aqui, ó. 314 é aqui, nós já para nesse borsão aqui, ó. 317 ali, olha lá. 314, nesse prédio aqui. Vamos subir mais um pouquinho de escada, porque acho que esse prédio aí não tem elevador, não. Vocês vêm comigo na garupa do tiozão. Falar em tiozão, eu falei com ele hoje. Casal Motovlog, Casal Motovlog RJ, um salve pro Casal Motovlog.
fez uma homenagem aí, 5 anos sem Charlie Brown Jr. E o tiozão tava lá no show também, né, meu? Salve pra vocês aí, é nóis. É isso aí, já pegamos mais uma rotinha pra fazer aqui. Vamos lá na Manuel Reis. Acho que eu vou por aqui, porque esse povo aí tá enrolado, tiozão. Eu gosto assim, ó, caminho livre. O motoboy gosta de caminho livre, caminho aberto. Tô cansado, mano. A barriguinha tá pesando, tiozão. A tia tá pilotando, dirigindo aí, olhando pro lado, pra baixo, menos pra frente. Ah, cansado, tiozão. É, eu tenho que fazer um exercício, sou muito sedentário, tiozão. Quem me vê de corpo inteiro aí sabe que eu tenho uma barriguinha saliente, tiozão. Mas vamos que vamos. É nóis, na correria das entregas. É, mano, tem hora que a gente não tem tempo nem pra raciocinar. Quem entrega marmita sabe, né, meu? O Rizzi lá entrega lanche, o pizza e tal. O meu amigo Fábio da Brosa entrega marmita. Você tá ligado que ele sai com uma rotinha, tiozão? Não tem nem como raciocinar. Ê, tio. Tá com pressa, malandro. É. Isso, cumprimentando o carinha da caravana e tudo, tiozão. Ah, vai com Deus. Tá vendo? Tem sempre um que tem mais pressa que você. O importante é não ficar na frente dele atrapalhando, tiozão. O cara quer passar, deixa ele embora. Tchau. Se você quiser me acompanhar, tio, já falei. Vem aí, olha que bonitinho. O cara dá uma setinha. É isso aí, tiozão. O cara do correio dá um exemplo aí, ó. Ele dá uma setinha, bonitinha, fala, deixa eu sinalizar que eu vou parar, vou estacionar. Aí ele liga setinha, bonitinho, com antecedência. Aí dá tempo de você se preparar, dar uma freada, né, meu? Agora o cara que não dá seta aí, esse aí, ó, ele não sabe pra onde que ele vai. Pra onde você vai, tiozão? Ah, é pra lá, é pra cá, e pau. É, tio. Pelo amor de Deus, você tá vendo? Cara, você fica na dúvida, você fala, caralho, eu vou passar pela direita, eu vou passar pela esquerda, o que eu vou fazer, tiozão? Aí quando vê o motoqueiro, pá, bate na traseira, porque o cara não resolveu o que ele ia fazer e tá freando. Ah, tá de brincadeira, hein, tio? Manuel Reis, eu acho que eu já passei. Ah, 55 é aqui. 55, acho que é um salão de cabeleireiro que tem. Você viu também que o pessoal demora um pouquinho pra atender, né, tio? Deixa eu ver, Argentina. Melhor pegar por aqui, né? Hã? É. Você tem que estar ligado nas entregas, a rua que você vai. Você tem que estar ligado na rota que você vai fazer. Você tem que estar ligado no horário. Você tem que estar ligado no trânsito. É, tio. Você pensa que é fácil, tiozão? Não tem tempo pra coisas pessoais, não. Às vezes a Michelle me manda o WhatsApp, demora pra me ver, tiozão. Porque senão depois nós chega atrasado, aí eles reclamam de quem? Ah, do motoqueiro, tio.
Vai reclamar da mulher da cozinha? Vai reclamar da menina? Que é isso, tiozão? Tá de brincadeira, tio? Vai reclamar da mulher da cozinha? Vai reclamar de quem? Isso, tá dando setinha. Eu tenho que parar. É nóis. Vai, motoca. Vai. Desenrola, tio. Que tá rolando, tiozão? Desenrola pra nós. Passa e vai. É assim, tiozão. Vambora, vamos andar. Vamos fazer a quilometragem correr, tiozão. Ai, caramba. Agora eu pego aqui, ó, com muita atenção, ó, o tiozinho atravessando a rua. É, a cabeça tá a mil, tiozão. A cabeça do motoboy é a milhão. É papum, processando as informações em 400 milésimos por segundo. Tá pensando o quê, tio? E é o par, e é o Siena que tá atravessando. Aí você já tem que estar de olho ali. E o cara tá conversando no celular. Ele tá olhando a mensagem no WhatsApp, tá dando risada no vídeo. Vai, tiozão. Deixa nós passar, tio. Ele tava no WhatsApp olhando o vídeo. O cara do trabalho dele mandou pra ele. Ele tava lá olhando e dando risada, o sorriso largo, os dentes aparecendo. Ele tava fazendo de conta que tava mostrando os dentes pro dentista. Vai, tiozão. Esse aí quando madurar vai ficar bom, hein, tio. Carrinho verde. Verde abacate. Estamos chegando aqui já, rua Argentina. Nós vamos trocando ideia, a hora vai passando rapidinho, tiozão. O bagulho começou ligeiro. E agora tá mais ligeiro ainda. E o cara tá no celular. E vamos que vamos. E os lixeiros? Tá dando seta pra esquerda. Tu vai pra onde, tiozão? Vai. Representa, hein, tio? Seta pra esquerda, vai pra esquerda. Ah, ele tá seta pra esquerda e vai pra direita. Entendi. Ah, não. Ele vai pra esquerda mesmo. É que teve que fazer a manobra de caminhão. E o cara no celular tá ali, ó. Ele tá no celular, tá sem cinto de segurança, mas tá lá. Tá reclamando do cara que virou na frente dele. Uma bagunça, tiozão. Ai, caramba. Sing along with us, di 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 di, da di da da da, yeah we're happy, da da da, da di di da di da di da, da di da da da, da di da da da. É cliente consciente, viu? É melhor pra você eu descer aqui, né? É, ela mora lá no bloco 2, no 7º andar, tiozão. Que é melhor você descer, é. Mas a obrigação é nossa de subir, né? Agora nós vamos lá no Dani Guimarães 118. É, tiozão, tá tudo na cabeça, tio. Bagulho é doido. Um momento de distração coloca a tua vida em risco. Mas precisa disso, Tamar? Precisa dessa correria? Ah, mano, precisar não precisa, né, tio? Mas a correria tá na adrenalina, né? Caraca, eu rolei tudo. A correria? A correria tá no sangue, a adrenalina, né, mano? E outra também, ó, o tiozinho da MT-09 aí de novo. E outra coisa também é o seguinte, né, irmão? Tem horário. Olha o tiozinho aí. Lá do posto, é nóis. Tem horário, né, meu? A gente tem horário pra cumprir, você tem horário pra fazer entrega. Ah, lembrei de uma coisa, tem uma rotinha aqui, ó. Aí eu vou passar, eu falei ao Dani Guimarães, 118, mas eu vou passar primeiro na Roosevelt 280. E a gente tem que chegar naquele semáforo antes dele fechar. Então o que que acontece? É almoço, né, meu? Então às vezes a pessoa tá lá com horário apertado, as comandas saem com horário para você entregar. Então, por exemplo, você tem que entregar até 11h20, até 11 horas, até 11h30, até meio-dia. Até meio-dia e meio, depende do horário. Quer ver? Eu vou mostrar uma para vocês aqui. Roosevelt 280, já é essa aqui, tio. Presidente Roosevelt 280, tá aqui, ó. Já é caminho para o Dani Guimarães, fica ali na frente. Cadê 280 do lado de cá? Aqui, ó, é nóis. Chegamos. Quer ver? Tem horário. Comando tem horário. Olha lá. Larissa. Roosevelt 280. Aí tem um valor certinho.
Eu tenho que voltar R$12 de troco. Não sei se tá dando pra ver aí. Larissa! Agora o Dani Guimarães tá aqui pertinho, tiozão. Ah, o Dani Guimarães é aqui, ó. Virou a direita, já é o Dani Guimarães, número 118. Chique. Do lado direito. 100. Aqui onde tá essa motoquinha, né? Oi, é 118 aqui, é? É aqui mesmo. E aí? Beleza? E aí? Beleza? E aí? É o papá. Como é que é? É uma câmera. Porque eu ando filmando. Bom, você quer levar lá já? Pode ser. Oi. Oi. Vai pra escola? Sim. É, você gosta de ir pra escola? Hã? É? Tchau! Boa aula pra você! Tchau, vai com Deus! Tchau! O menininho falou assim: o que que é isso no seu pra cacete? Ai, vai vendo, tiozão! O que que é isso aí no seu pra cacete? É uma câmera no meu pra cacete, tiozão. Ah, criança é inocente demais, né, tio? Tem que rir mesmo, né, mano? Hã? Que é isso no seu pra cacete? Ô, pra cacete. Pra cacete do Homem-Aranha, tiozão. É nóis. Vambora. Ai, caramba, tio. Foi engraçado demais, tiozão. O menininho falando: o que é isso no seu pra cacete? Meu pra cacete. É nóis, vambora, tiozão. Vamos voltar lá pegar mais. E aí, vocês vão dar seta? Pra onde você vai? Ah, você vai reto. É, se não tá dando seta é porque vai reto, tiozão. Mas tem que ficar ligeiro. É isso aí, tiozão, você tá acompanhando aí a rotina de um motoboy nas entregas de Marmitex, é nóis. Aqui na cidade de Poço de Caldas. É uma cidade linda e maravilhosa. Aqui não só tem barbeiro não, viu, Eduardo? Aqui tem pessoas que cumprem com a lei de trânsito também. Mas, ixi, já vi uns 3 ou 4 que, não, que tá tudo sem cinto de segurança. Passou 4 carros, 3... tava sem cinto. Fazer o que, né, tio? É nóis, vambora. Vamos buscar mais marmita, tiozão. Estamos chegando. E aí, tio? E aí? Cadê a setinha? Não tem, tiozão. Não tem setinha. Meu carro tá com a seta quebrada, tiozão. Sinal fechado, faixa de pedestre. Opa, tá vindo um carro. Ah, e o tiozinho da circular. E aí, mano, beleza? Chique, olha lá o meu irmãozinho lá que acompanha o canal. É nóis. Esqueci o nome dele, cara. Agora nós vamos pegar aqui e vamos lá pro Tony Castro. E aí eu vou encerrar esse vídeo, né, tiozão? Senão fica muito grande o vídeo. Então é isso aí, tiozão. Fique com Deus. Que Deus abençoe a vida de vocês. Fica aí com a palavra do pastor Marcelo.
Marcelo Batagini. É um pastor aí abençoado por Deus. Ixi, você parou, resolveu andar, bagunçou tudo, tio. Então é isso aí, fique com Deus, que Deus abençoe a vida de vocês. É nóis, tamo junto. Bom dia pra você, às vezes eu falo, né, boa tarde, boa noite, porque eu não sei que hora que o evangelho, essa verdade, essa palavra está alcançando a tua vida. Como eu sempre falo, o importante é que ela está te alcançando. E essa palavra que é muito bacana, Paulo escreveu para Timóteo, falando assim, primeira carta que Paulo escreveu a Timóteo, no capítulo 1, versículo 15. Essa palavra ou essa declaração é fiel e digna de plena, de total aceitação. Qual palavra? Que Cristo Jesus veio ao mundo para salvar os pecadores. E Paulo fala, ele se intitula, dos quais eu sou o pior. O dia que eu estava meditando esse texto aqui, eu fiquei pensando assim, mas por que que Paulo, ele se considerava o pior? Se você vê o currículo de Paulo, ele fala que ele era hebreu de hebreus, quanto à lei fariseu, quanto à lei irrepreensível, perseguidor da igreja, cresceu aos pés de um rabino, né, de um mestre chamado Gamaliel, era uma pessoa de uma conduta ilibada. Então por que que ele fala que ele era o pior? Exatamente por isso, porque ele não aceitava o que Cristo tinha feito em favor da vida dele. É, vou te falar, não leva a mal não, é para você parar e pensar. Se Paulo tinha uma conduta moral e social e religiosa perfeita, e ele acha que isso ele se considerava o pior, ele chega a falar que tudo aquilo, isso, esses valores para ele considerava agora como esterco, a fim de ganhar Cristo, de conhecer Cristo. Se Paulo, que era o cara, até religiosamente falando, ele era considerado irrepreensível, e você e eu? Quem era o Marcelo há 19 anos atrás? Eu era pior, porque eu era repreensivo em todos os pontos. Eu era reprovado em todos os pontos. Tá, nunca matei, nunca roubei, nunca isso, nunca aquilo. Tá, mas em todos os outros pontos eu tinha tomado bomba. E Paulo não tinha tomado bomba em nenhum ponto. E ele falou assim, eu sou o pior porque eu não conheço Jesus. Eu sou o pior porque eu não dependo de Jesus, eu dependo de mim. Eu sou o pior porque eu não dependo do que Cristo fez por mim. Eu tenho dependido daquilo que eu tenho feito para Deus. E você? Você é melhor ou pior? Hoje eu posso falar que eu sou melhor. Por quê? Porque eu recebi o que Cristo fez por mim. Tenho procurado ter uma conduta moral e segundo a palavra, uma conduta correta. Mas não é isso que me torna melhor. O que me torna melhor é Cristo ter entrado na minha vida e ter me salvado. Qual que é a declaração? Que Cristo veio ao mundo salvar os pecadores. Eu era um pecador, porque eu nasci em pecado e cometia pecados. Você que não aceitou Cristo, você ainda é um pecador, porque você nasceu em pecado. Você herdou o pecado de Adão e Eva. E não tem nada que você faça que te torne melhor. É até o contrário. Quanto mais você tenta agradar a Deus religiosamente, procurando fazer as coisas de forma correta, sem depender de Jesus, pior fica. É a tal da justiça própria. Amém? Pastor, palavra meio estranha, meio dura. É, mas é para você ser salvo, para você receber essa palavra e ser salvo por Jesus. Receber o que Cristo veio fazer por você. Amém, meu irmão? Torne-se melhor, não fazendo, mas recebendo o que Cristo já fez por você.